Gente, olha que céu. E lá está os meus pés de mexerica. E é sobre isso que a gente vai conversar hoje. Eu vou mostrar todas as mexericas. Vou mostrar meu irmão aqui, que ele veio buscar mexerica. Vou mostrar tudo. Antes de mostrar, calma na dica que eu vou dar para vocês, que eu sei que vocês vão me perguntar. Fran, como é que a gente faz para ter tanta mexerica, para os pés ficarem assim, etc e tal? O que que você coloca nos pés? Que é a pergunta que eu mais ouço aqui nos comentários. Gente, eu não coloco nada, a não ser o adubo mesmo feito com cocô de galinha e cocô de vaca. Aqui no canal tem um vídeo. É, substrato, esterco, gente, não lembro o nome do vídeo. Eu vou deixar aqui embaixo no box de informação. Ele é bem fácil para fazer, tá bom? E fica ótimo. Fran, mas eu não tenho isso aí. Meu pé de mexerica tem 10 anos, ele nunca deu mexerica. Agora vem a principal dica que eu quero passar aqui para vocês. Quando vocês forem comprar a muda, o que, que vocês vão fazer? Aqui no sítio a gente já tentou fazer várias mudas de mexerica, eu e o Edmilson. Ainda não deu certo. Então assim, a muda, quando você vai comprar, se você não conhecer a procedência, ela pode ser infrutífera, porque tem muita gente que... malandro, né? Deus que me perdoe. Mas assim, que vende falando que é mexerica e muitas das vezes é uma falsificação. Tá ali o pé de mexerica, mas ele não dá. Então assim, todos os pés de mexerica que tem aqui no sítio, a gente comprou de uma mesma pessoa, de um mesmo senhorzinho que também tem roça e que a gente viu as mexericas dele e falou, a gente quer comprar, o senhor pode fazer as mudas que a gente vai comprar. Então por isso que deram tão certo. E outra coisa, quando os pés vão ficando muito velhos, você tem que fazer a reposição, ou seja, você tem que comprar mais mudas para fazer a reposição. E também existe muitas pragas que afeta os nossos pés de mexerica e que deixa eles improdutivos. Então, se você quiser um vídeo específico sobre isso, eu faço para vocês, que senão o assunto ficou muito longo. Mas agora eu vou mostrar minhas mexericas e quero dizer para vocês que tem como ganhar dinheiro com mexerica. Gente, é a melhor forma de ganhar. Então, para esse vídeo não ficar longo, eu peço para você deixar suas dúvidas aí. Quero dizer que dá sim para ganhar dinheiro com mexerica. A gente vende todo ano. Ano passado deu bem pouca, mas ainda assim a gente levou pro meu pai, deu pros amigos, todo o povo da cidade veio buscar aqui. Aquela loucura que é quando eles descobrem que já tem a mexerica. Descobrem não, porque já sabe a época certinha da mexerica, né? Então vem muita gente da cidade aqui buscar, porque sabe o tanto que as mexericas são boas. Inclusive meu irmão veio aqui buscar, eu vou mostrar tudo nesse vídeo. Então eu já peço, por favor, para você curtir, para você compartilhar, para você comentar o que você achou desse vídeo. Me ajuda aí, curta. E, por favor, vou esperar você curtir. Vai lá, clica aí no botãozinho, ó. Gente, eu vou mostrar aqui, ó, só pra vocês verem. Tá vendo a mangueira? Essa irrigação foi o próprio Edmilson que fez. Eu e ele, a gente desenvolveu, ó. Então aqui a gente liga a torneira que tá lá no canto. Olha o tanto de mexerica no chão. Como eu expliquei, se a gente não tira, as maduras vão caindo. Então a gente liga aqui essa mangueira, gente, ela tem um furinho aqui, acho que é aqui do ladinho, eu não tô lembrando aqui. Aí fica gotejando, é só um furo que a gente faz aqui, e fica gotejando, e a gente deixa mais ou menos umas 2 horas ligada no gotejamento. Então dá pra molhar todos os pés de mexerica. Eu vou mostrar os outros ali, porque todos são dessa forma, ó. Tá vendo aqui a mangueira? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Olha lá a mangueira, viu? Então é de gotejamento. É bem simples. Na época que a gente fez isso aqui, nem tinha um jardim ainda, só tinha os pés de mexerica. E a gente fez todos irrigados, irrigou todos, porque tem que molhar, porque senão ela produz pouco, porque aqui chove pouco, tá, minha gente? Só por isso. Aqui também, ó, tá vendo lá a mangueira? Então ela é toda enterrada, ela só sai da terra aqui no pezinho do pé de mexerica. Lá os meus pés de laranja, tudo ali, gente, tudo é na mangueira, dessa forma simples de irrigação. Olha lá a torneira, ó, perto da Mel, a gente liga lá e ela vem dando volta em todos os pés, ó, tá vendo? Vocês entenderam? Então é assim, tem que molhar porque senão dá pouca. Olha aqui, gente, que gracinha, é bênção de Deus. Tem muita mexerica, como eu vou mostrar aqui agora pra vocês. Eu tô contra o sol aqui porque tá sol já. Olha lá em cima. Ó, viram? É uma delícia. Gente, essa mexerica, olha aqui. É tudo de bom. Olha lá aquele outro pé. Olha lá.
Olha, tem muito. E se você não tira, é perigoso quebrar as galhas. Geralmente, a gente fica até feliz quando vem aqui gente aqui buscar. Porque são tantas. Olha ali, ó. Aquela galha ali, ela já tá toda torta devido à quantidade de mexerica. Tá muito sol, gente, eu não consigo mostrar direito para vocês. É só na hora de tirar mesmo que a gente vai tirando e a pessoa vai vendo no chão, porque assim no alto, aqui é sempre muito sol. Então, fica desse jeito. Olha aquelas lá, olha lá, quantidade, gente. É uma benção de Deus, a gente tem a vara própria, então fica... É tudo de bom e é uma delícia essa mexerica, muito boa mesmo. É a mexerica... Como é que é o nome? Caipira mesmo, aquela mexerica pocã. Eu não sei, porque tem muita gente que chama de um nome de outro, eu não entendo bem, mas aqui a nossa é deliciosa. Eu só sei dizer que ela é deliciosa. Gente, eu acabei de tirar essa daqui, eu fui pegar lá dentro o celular para mostrar para vocês. Se a gente não tira, ela cai no chão e racha, ó. Essa daqui, tá vendo lá que tem no chão? Todo dia a gente cata... Mas se você não vai tirando as maduras, elas vão cair no chão. Não tem como. Elas caem no chão e se esborracham. Olha o tamanho, gente. Fran, mas ela é seca, ela é azeda. É não, gente. Vou abrir ela aqui para mostrar para vocês, tá? Com a casca da mexerica, eu fiz um prato ali, gente. De tanto que ela é grande. Olha. Uma delícia pura. Olha aí para você ver. Muito deliciosa, gente. Nossa. Parar de gravar, eu vou parar de comer, que senão eu nem gravo para vocês. E eu tô gravando aqui, agora eu vou mostrar ali os outros pés para você ver que delícia, gente. É muito bom. Olha lá. Olha quem tá ali. Eu não posso arredar o pé porque ele tá rente. Ela também, mel. E o Todd tá aqui chupando mexerica, gente. Porque aqui os cachorros é desse jeito, como vocês sabem. E aí, Moisés, nós esquivando mexerica. Olha aí, gente, ó. Meu irmão vem aqui. Ah, fala não, aí, maninho. Nós tá aqui quibando mexerica. Olha aí, ó. Não, moço, esse trem não arranca, não. Maninho, tu tem que enganchar direitinho, meu filho. Que se ela cair dessa altura, ela vai rachar todinha. Ele enganchou foi na gaia, ó. Ele não sabe, amor, ensina. Ah, pelo amor de Deus. Não, ele enganchou, bé. Eu botei lá, não sai de jeito nenhum. Olha lá, ó. Ah, vai. Sou mais subir lá em cima, Luiz. Pega a escada lá então. Ah, não. A escada? Busca lá, Luiz. Não, Deus. Menina, a escada não, não dá, não, não, amor. Não, tira é lá, maninho. Não, não, amor. As mexericas, tudo boa. Vai lá, Luiz. Vai lá, amor. Não, eu vou tirar só com a menina então. Eu vou tirar só não, aqui, menino. Olha ali naquele não. Outro pé o tanto que tem. Olha lá o tanto que tem. Pega a escada pra você tirar ali pra baixar aquela gaia ali, ó. Qual? Essa aqui? Aquela de lá, ó. Tá gente, olha aquele pôr do sol, tem base? Vou pegar lá esse cara. Aqui, ó, meu bem, essa gaia aqui que tá quebrando, pois ó. É aí que eu quero que tire. Oh, gente, é uma coisa mesmo. Olha o tanto, olha lá. Eu tô só mostrando o pôr do sol, mas olha ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo ver lá em cima, tá contra o sol. As gaias tá tudo deitada, gente. Olha. Pretinho tá lá do outro lado, ó. Só coando o maninho. Mas esse cachorro aí é novo, né? É, maninho, aí tu vai levar pra Marta aqui na cidade, essas mexericas? Ah, ela foi hoje? Foi, não deu a saudade, não. Ah, e amanhã ela não vai? Amanhã ela não vai? Vai nada, tá lá de mim. Ela fica lá só meio de semana, né? É. De meus tempos que trazer a escada, gente. Porque eles vieram numa caminhonete. Ó, disse que vão encher aquela caminhonete ali só as mexericas. Vai compra, uai. Vamos vender pra ele os baldes, amor. É, aí do outro vocês vão ver se tá bom, se experimentar. Olha, tá vindo outro carro buscar a mexerica. Quem é, amor? Ah, touro branco? É uma touro, né? Também é touro branco.
Aqui toda hora, gente, vem o povo da cidade aqui, porque sabe que tem muita mexerica. Aí os vizinhos vêm, todo mundo vem pegar. Deixa umas pra levar pro meu pai amanhã, amor. Ah, é o pastor, né? Não, é não. Não, é o Genil. É o da máquina? Vixe, lá tá tudo sujo. Eu vou gente, lá. Olha o tanto. Ó, aqui tem mexerica, ali tem mais. Ela faz nove. E aqui tem mais, olha o tanto. Ei, vocês estão aparando, porque senão elas racham. Tá aparando. Meu bem, aonde que tem uma água pra eu aguar as plantas? Que tu tirou a mangueira dali, cara? O problema aqui que é a escada. Maninho do céu, se essa gaia quebra contigo, tu já viu a altura que tu tá, meu filho? Tu é doido, é? Deus que me defenda, vigia. Não pode pensar nisso não, né? Não, menino, pois desce mais um pouco. Não aí, Luiz, não, né? Deus me livre, gente. Olha lá, por uma. Olha! Meu Jesus amado, menino. Vigia! Não tá segurando nada, não. Pega, Luiz. Ó, a escada tá caindo, Luiz. Arruma aí. Gente. A escada tá caindo. Deixa eu ir lá. Se tirar a mexerica, ele bota a escada e leva uma cordinha amarrada, né? É, na escada. Aí dá certo. Olha, deixa eu arrumar a escada, maninho. Não, pode deixar ela aí. Ela tá toda torta. Eu tô segurando aqui, ela olha, olha, aqui cair no chão arrebenta, gente. Que alto. Ei! Aqui, mãe. Mãe lindeza. Ó, oh, mamãe lindezinha. Da Mel. Doida pra pegar o maninho. Porque o maninho caça conversa com ela demais, gente. Fica pegando a bichinha e espremendo. Lá no Marquinhos, aquele menino parece o Tasmo, faz só aqui. Aí o cara para duas. O problema é que o trem aqui tem mexerica demais. Olha, a gaia chega virou pra cá assim. Hã? Aquelas bem ali da ponta, olha, tá madurinha. Tem que, dar um pouco lá pro meu pai, mano, porque senão ele vai zangar. Não, mas da viagem. Ele não que tá nervoso. É. Mas não pode nem chupar muito, né? Porque também esse trem é calórico. Mas ele se contenta mesmo. Se não chupar umas 5. Não, 5? 5, 12. Meu bem, eu mandei pôr a mangueira original. Ó? Olha, quem tá ali? O Bob. Ele foi lá ver o maninho. Gordo que não tá andando, gente. Deixa eu ver ali o que, que o povo tá fazendo. Eu tô aqui com um balde, gente, pra molhar as plantas, porque eles estão ali no pé da mangueira. Lá tá boa, né? Ah, colocou aqui desse não lado? Não segura em nada não, doido. Não cai não, não pega aí, não cai não. Essa gaia aí não tem segurança nenhuma. Que eu seguro aqui. Nossa, olha só, gente, olha a engenhoca. Olha, Luiz. Ah, para com o saco, Luiz, assim, ó. O saco é mais rápido, ele não. Vai jogando dentro do saco. É mais curto que tudo. Ah. Vai lá. Vai botando aí no pezinho dele. Vai. Mexerica demais. Isso é pouco, né? Rapaz, ali mesmo, olha o tanto que tem daquelas mesinhas lá. Aquelas ali que é boa, né, não? É, essas amarelinhas aí tá docinha. Vocês cortou um bocado, não cortou? Morreu, hein? Esse daqui já tá morrendo não. Também, ó. Se brincar, esse aqui é o último ano que eles dão. Será, cara? É tudo morrendo. É um desperdício. Mas é uma judiação, né? Tem que plantar mais. Agora aquele pé desperdício. Demora o quê? Esse aqui demora uns 5 anos pra começar a dar, né? Não, aquele ali tem 2 anos, já deu. Já? Esse pequenininho ali, ó. Vai lá depois, esse bicho é danado pra virar limão. Ei, também depois, né? Essa bicha aqui não tá segurando nada, não. Eu tô segurando, vocês caras. Pois é, mas tu não dá conta, não. Dá ali pra lá, ela não cai, não. Ela pega no lugar do. Aquele pezinho ali primeiro, ele chega a estar embolado de mexerica, ó. Hã? Aquele pezinho ali perto da caminhonete ali, fica que tá embolado. É novinho o pé. Ele deu uma vez já. 2 anos e pouquinho. Ele deu hoje 2 anos. Gente, eles arrancaram a mexerica tudo, agora vão arrancar os limões e já tá de noite. Mas olha lá, vão lá no pé de limão, mas sempre, olha lá, aquele outro pé de mexerica ali, gente, ó. Lotado de mexerica. Vocês estão vendo lá que as grandonas já tá escuro. Agora eles estão indo lá pegar limão para levar para minha mãe, para lá para todo mundo. Olha lá o pôr do sol. Mas tiraram mexerica, gente, até escurecer. Como se diz, ele falou que veio de caminhonete para encher a carroceria da caminhonete. Olha lá. Só Deus na causa. Mas tem muita mexerica, ainda ficou muita no pé.
E agora eles foram lá no pé de limão, porque também tem muito, muito limão. Já tá escuro, gente. Não dá pra mostrar lá, porque já, olha só, o meu celular não é do bom. Mas que maravilha. Olha esse pôr do sol. Olha ali os raios. Ai, mas que coisa linda. E ali tem nuvens. Coisa mais abençoada por Deus, gente. Olha lá, estão tudo lá tirando os limão tudinho. Mas é isso aí, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Que Deus abençoe a vida de cada um. Muito obrigada pelo carinho e que Deus abençoe vocês.